O aplicativo Guardiões da Amazônia é um aplicativo criado pelo Exército para uso de denúncias de queimadas em tempo real para a secretaria responsável. A criação do Guardiões da Amazônia foi exclusivamente feita pelo Exército, então a gente não teve custo nenhum, né? Foi o próprio efetivo do Exército que criou esse aplicativo. O intuito do aplicativo é que a gente possa fazer a denúncia em tempo real. A partir do momento que você baixou o aplicativo no seu celular, na plataforma dele ele tem um local específico onde você tira uma foto de onde está acontecendo esse incêndio em tempo real, e a secretaria, ela recebe, no momento que você tirou a foto, ela já recebe a denúncia. Então ela pode fazer a verificação num local exato onde está acontecendo, porque o aplicativo te dá endereço e coordenadas. O aplicativo, você consegue baixar ele da mesma forma que você fosse baixar qualquer outro aplicativo no seu celular, pelo Google Play, pela Play Store. É só colocar o nome do aplicativo, ele vai baixar. É um aplicativo leve, ele não pesa na memória do seu celular. E você vai baixar ele ali, fazer um cadastro, nome, acho que gera uma senha, só um nome e uma senha ali, e você já tem acesso para utilizar. Em Rolim de Moura, a secretaria responsável é a SEMADU, que fica próximo à Câmara de Vereadores. Todas as denúncias serão direcionadas a eles diretamente pelo aplicativo. As queimadas urbanas, elas estão sendo fiscalizadas exclusivamente pela SEMADU, que é a Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Desenvolvimento Urbano. Eles que fazem esse controle na área urbana. A SEDAM, o trabalho da SEDAM é feito na área rural. Que a área rural, ela tem uma abrangência maior. A SEDAM, ela é regional, então a regional de Rolim atende de Rolim a São Miguel. Nós temos vários municípios para trabalhar nesse controle. Então, dentro do município, a gestão e a fiscalização é feita pela SEMADU. Vale lembrar que a responsabilidade dos terrenos que ocorrem incêndios é do proprietário, pois, segundo a lei, cabe a eles manter o terreno limpo e aceirado. O incêndio é criminoso, você é o dono da propriedade, você não colocou fogo, a partir daí é um incêndio criminoso, porque colocaram fogo na sua propriedade. Porém, a gestão é sua, você que precisa manter o seu terreno limpo, você que precisa cuidar. Nessas situações, nós, como Estado, o Estado age da seguinte forma: nós pegamos através do CAR, que é o Cadastro Ambiental Rural da Propriedade. Imagino que a prefeitura utilize o IPTU, né? Não, eu não vou poder te dar alguma garantia, mas imagino que o documento que eles utilizem seja esse cadastro do seu terreno. E a partir daí, você vai ser responsabilizado porque o seu CPF e o seu nome estão atrelados àquele terreno. O prejuízo, ele é muito grande. O prejuízo para uma área queimada, ele é muito grande. Ambientalmente, ele é um prejuízo. Para a saúde, ele é um prejuízo. E economicamente, ele é um prejuízo. A gente tem propriedades, nessa fiscalização, a gente teve propriedades que perdeu 100% da área de pastagem. A pessoa, o dono daquele local, teve que vender o gado porque ele não tinha onde pôr. 100% da pastagem dele foi queimada. Então a gente tem todos esses prejuízos, econômico, social, ambiental, tudo isso é prejuízo. Então o cuidado, e a gente vai bater de novo na tecla da conscientização, o princípio da conscientização. A conscientização é o fator primordial para a gente conseguir eliminar as queimadas.